E aí, tá gostando do frio? Não. Tô me sentindo no acampamento. Tá gostando do acampamento? Não. Você falou que queria acampar? Olha aí, ó. Maravilha. Tá gostando? Uhum. Lareira. Tá bom, só o vento lá fora, que tá bom. Tá um frio de matar. Dia 10, 23 de dezembro de 2022. Menos 15 graus hoje à noite. Menos 15 graus e a gente tá dormindo em frente à lareira.